Aqui, ó, Josélio, dá pra ver? Mas aquele lugar ali embaixo, ó, é mais fundo. Os meninos pulam lá de cima todo. E é ali que toma mais banho. E tem gente até lá, ó. Aí o pessoal vem pescar, traz um cafezinho na garrafa. Aí o pessoal fica aqui, ó. Aí ali é mais coisa, mas aqui é bem fundo esse lugar aqui, ó. Lá é melhor, mas aqui é fundo. Aí o povo vem aqui, aí lá em cima a gente faz o acampamento e dorme ali em cima, ali. E aqui o lugar. Mas é legal aqui.